Pessoal, vamos para a prática para aliviar essa condição do bruxismo, relaxar, distensionar na prática. Hoje a gente vai te ensinar algumas técnicas, alguns exercícios muito profundos, muito importantes. Se você ainda não sabe quanto exercícios de alongamento e relaxamento podem fazer por você, vem com a gente e só faz, é o convite, tá? Muitos dos nossos alunos, eles relatam que a partir da primeira aula desses exercícios, eles já sentem muita diferença. Alguns recados importantes. Parece detalhe bobo, mas não é, então presta atenção nessas coisas. Agora procura um lugar em que você vai ter privacidade, não vai ser interrompido, tá? É muito importante que você fique concentrado agora na prática com a gente. Outra coisa, a gente vai fazer os exercícios sentados, tá? E depois vai ter uma parte de relaxamento, então você vai se deitar. É legal que você faça essa prática à noite, para que você, depois de fazer os exercícios, deite para fazer o relaxamento e já durma na sequência. Então eu te convido para fazer esses exercícios logo antes de dormir, mas se você não tiver condições de fazer nesse horário, pode fazer em qualquer hora do dia. Quando você acorda, no meio do dia, não tem problema, tá bom? Por último, segurança. Para quem tá com essas regiões, mandíbula, pescoço, ombros, muito doloridas, vai com bastante cuidado, tá? Por exemplo, se a gente for tombar o pescoço lateralmente, você faz ele menor, tá? Então assim, seu limite de segurança é o seu corpo, se conecta com ele que vai estar tudo bem. Então ele vai te falar aqui, você para, tá? Não precisa ir no limite como eu tô fazendo. Escuta o seu corpo, que ele é o seu guia de segurança, tá bom? Vamos lá. Oi pessoal, quem tá falando aqui é a Cláudia e eu vou induzir os exercícios que a Bárbara vai demonstrar. Então eu vou convidar para fechar os olhos, recostar-se no assento, ficar bem confortável para entrar em contato com a sua respiração. Procura relaxar o abdômen, procura relaxar ombros e fazer uma respiração muito profunda, muito prazerosa. Ela vai te conectar com o seu mundo interno. Vou te convidar também para que nesses instantes em que a gente estiver junto, você perceba as sensações do corpo, decifre-as, tanto as prazerosas quanto as desafiadoras, os alertas, para deixar tudo muito mais consciente, né? E o seu cérebro passe a entender melhor esses significados, dando condições para que você atenda ao seu corpo com muito mais presteza, com muito mais prontidão e funcionalidade. Esquente as mãos, esfrega as mãos enquanto respira gostoso, esquenta, sente aquele calorzinho maior. Você pode até segurar com os pulmões cheios alguns segundos. Isso. E agora vai começar a deslizar as mãos com suavidade no início, no pescoço, nos ombros. Vai respirando e deslizando com leveza primeiro, depois a gente vai fazer um toque mais compacto, com um pouquinho mais de pressão. Vai deslizando as mãos nas faces, nas orelhas e em toda a cabeça. Observa as sensações, respira profundo com prazer, não precisa ser rápido, uma respiração profunda, relaxada, e vai soltando e deslizando. Se cansar os braços, você relaxa os braços, isso, respira, pode soltar mesmo, abandonar, relaxar, depois de chacoalhar, deixa descansar, respira, isso, mais uma respiração, e vai lá de novo, agora fazendo um deslizamento. Pensa que sua pele é um tecido amarrotado e as mãos a superfície de um ferro de passar roupa. E aí você vai deslizando e alisando a pele, agora com um pouquinho mais de força, né, para deixar o contato da palma das mãos, das palmas, né, dos dedos inteiros, o máximo de toque
fazendo um deslizar mais apertadinho, né, um pouco. Vai passando o tecido, desenrugando cada detalhe, não pode ficar nenhuma partezinha da pele amarrotada. Então, ombros, garganta, embaixo da mandíbula, atrás do pescoço, atrás da orelha. Vai explorando a pele, deslizando, respirando e relaxando. Se você bocejar, vai ser maravilhoso. Se você bocejar muito durante essa prática, vai ser mais maravilhoso ainda. A ideia é que você conquiste uma descontração muito profunda também da garganta. Tudo está interligado. Os olhos também é importante, tá? Então desliza as mãos como se fosse abrindo, né? Do centro para as extremidades. Isso, a testa, as têmporas. Respira e boceja. Para cima também é legal. Isso, para cima e para fora. Muito bem. Agora a gente vai usar outro tipo de toque. Então descontrai as mãos, descontrai os ombros e os braços. Fica ali fazendo só uma respiração gostosa. Solta mesmo, relaxa. Não, descansa. Isso. Aí, só sente os efeitos. Eu aposto que você já vai estar sentindo alívio neste momento. Desfruta, percebe, descansa. Esse relaxamento e este prazer vão aumentar muito mais daqui para frente. A gente agora vai trabalhar com a pontinha dos dedos, tamborilando, batendo com leveza aí nas laterais das faces. Então você solta os punhos, tá? Relaxa. É um mínimo de esforço para fazer o movimento, isso. Vai batendo, vai respirando. Não trava a respiração. Relaxa, relaxa, respira lá na barriga, relaxa o abdômen. Isso. E agora vai passear com esse tamborilamento, né, dos dedos pelo pescoço, pela garganta. De levinho, isso, de levinho. De levinho você vai passeando e acordando a pele. A pele vai respirar muito melhor. Temos 18 funções na pele e iremos mais para frente conversar sobre isso. Então, muita informação se passa da pele para dentro. E você tem essa propriedade de passar essa informação de relaxamento se tocando a região e identificando as sensações mais agradáveis e ali investir para o seu bem-estar. Olha lá, já está bocejando de novo, que legal. Muito bem. Então vai tamborilar o peito também, tomba a cabeça para trás e bate no peito. Pode levar o quadril para trás também, fazendo uma abertura do peito bem gostosa. Isso. Os lábios podem ficar entreabertos, tá bom? Ou não, você pode unir os lábios com delicadeza para estender mais a garganta. Se você não conseguir fazer toda essa extensão da cabeça para trás, tem uma dica, tá? Você pega uma toalha de rosto, coloca atrás do pescoço para apoiar a cabeça, né? E veja se consegue. A Bárbara está demonstrando ali como se estivesse segurando uma toalha, né, de rosto ali atrás do pescoço dela. Aí vai batendo e volta, isso, muito bem. Legal. Descansa os braços de novo, descansa, respira. Pode encostar na parede, no encosto que você tiver escolhido para se sentar confortavelmente, descansa, sinta os efeitos das técnicas, dê esse tempo para o seu corpo.
O organismo precisa de tempo para regeneração e condicionamento, assim como os bebês necessitam de tempo para serem gerados. É um aspecto da natureza que precisa ser observado. Então essas pausas são importantes, são muito importantes para que o corpo tenha condição de assimilar tudo que você está estimulando e despertando de bom. Agora a gente vai trabalhar com as pontas dos dedos novamente, só que mais firme e em toda a cabeça. Você vai firmar os dedos na cabeça e fazer com que a pele deslize sobre o crânio. Então você aperta e você vai descobrir que o osso da sua cabeça, o osso do seu crânio, ele não é liso, ele não é redondinho, alisado. Ele tem reentrâncias. Alguns crânios têm mais reentrâncias e outros são mais alisados. Veja lá como que é o osso do seu crânio. Aperta e é como se deslocasse o couro cabeludo de um lado para o outro, ou fazendo movimentos circulares e movendo todo o couro cabeludo. Entre o osso da caixa craniana e a pele, existe uma porção de conjuntos musculares e tudo na região da cabeça, do pescoço e dos ombros, da mandíbula, está ligado, tá? Então você está trabalhando a cabeça, mas você está trabalhando lá para baixo também, onde você está com dor, tá bom? Então vai lá, com paciência. Você pode recostar a cabeça para fazer, né? Esse exercício, para não cansar o pescoço, e aí vai trabalhando nisso, vai relaxando bem toda a área da cabeça. Descobre ali atrás das orelhas, onde que começa a caixa craniana ali, esse osso arredondado, né, que protege o cérebro. Atrás na nuca também, que é super importante. E vai manipulando com paciência. A massagem, para ser bem feita, ela requer um condicionamento das mãos e dos braços muito legal, tá bom? Senão você acaba tensionando muito braços, mãos, até outras regiões do corpo que não tem nada a ver. Quem está começando com isso, faz mais intervalos, relaxa os braços. Cansou os braços? Relaxa, respira, respeita esse aviso, né? Mas continua respirando para você alimentar os braços, esses instrumentos maravilhosos, suas mãos curadoras, com oxigênio e energia vital. Isso. E aí quando descansar, vai lá de novo, faz mais um pouquinho, massageia o couro cabeludo, deslizando a musculatura sobre a cabeça. Muito bem, vamos passar para outro exercício. Relaxa os braços, respira naturalmente lá na barriga. Descansa e começa a bocejar, espreguiçar, tracionar, fazer movimentos livres. Que você intuitivamente perceba que soltem a região. Eu já contei em outro vídeo que teve um senhorzinho que depois de uma aula que eu dei, ele veio me procurar dizendo que ele não bocejava há décadas, desde criança. O pai dele falava que bocejar era coisa de preguiçoso. Não é, tá bom? Boceja muito. Bocejo é uma manifestação orgânica vital. Tem que bocejar e espreguiçar. Exagera, espreguiça bastante. Isso. Depois a gente vai fazer uma coisa bem legal para soltar a garganta, os lábios, as bochechas e a mandíbula, tá? Então é assim, ó.
Agora aqui, ó. Pode respirar com calma. A ideia é relaxar. Aí vai de novo. No começo é difícil, tá? Parece fácil, mas a língua parece que não fica, o barulhinho não sai, mas é importante que você insista até isso sair. A língua é um músculo. A língua também pode ficar relaxada ou tensa. E a língua tem a base, a inserção, ela nasce, né? Ela está começando lá no fundão da garganta. Uma região importantíssima de ser relaxada. Isso, só mais uma vez. Muito bem. E agora, para finalizar, a gente vai fazer um exercício. Quer dizer, a gente não vai finalizar, a gente vai fazer outro ainda. Inspira grandão, língua para fora. Em outro momento, você pode até fazer isso na frente do espelho e observar se sua pontinha da língua está mais pontuda, tá? É importante. Se ela estiver muito arredondada, é sinal de que ela precisa de mais resistência e força. Eu falei que a língua é um músculo, então ela precisa estar bem forte e ativada. A pontinha deve estar mais pontuda do que arredondada, tá bom? E cada vez mais para fora, bota a língua lá, para baixo do queixo. Isso. Muito bom. Isso. Agora, movimenta o pescoço de um lado para o outro. Você pode fazer redondo como a Bárbara está fazendo, mas se você não conseguir, você pode fazer para um lado, depois para o outro, depois para frente e depois para trás, sempre respeitando o seu limite. E se você encontrar alguma regiãozinha mais dolorida, ali você fica respirando e relaxando. Se quiser, pode tocar a mão. Achou um pontinho dolorido? Leva a mão. As mãos são poderosas e curadoras. Agora um último exercício muito legal. A gente vai demonstrar de frente e de lado, tá? Então, as mãos vão alcançar o mais longe possível lá atrás das costas, por cima dos ombros. Vão segurar firmes, tá? E elas vão descer firmes pela frente, deslizando sobre a musculatura dos ombros até o peito. Isso. E aí vai repetir várias vezes. Só que tem uma coisa muito legal também que a gente vai fazer, que é o movimento da cabeça. Então, quando a cabeça vai para trás, as mãos vão descer. Então, vem, isso. Aí sobe, faz devagarzinho, bem. Isso. E relaxa. Fica ali um pouquinho, segura. Aí volta inspirando. Solta o ar, puxa os ombros e relaxa a cabeça. Agora vamos coordenar a respiração também, ó. Inspira quando sobe e solta o ar para relaxar a cabeça lá atrás. Inspirou, solta o ar. Inspirou, solta o ar. Inspirou,
inspira ar para dentro, solta o ar, tomba a cabeça. De novo, ar para dentro, ar para fora. Tá bom, muito bem. Dá uma outra espreguiçada e bocejada. Muito bem, Bárbara de volta. Eu vou conduzir você agora ao relaxamento. Prepare o ambiente para ninguém te incomodar. Feche as janelas, feche a porta. Deite-se preferencialmente na sua cama, com a barriga para cima, bem confortavelmente. Primeiro vamos oxigenar muito o corpo. Esse oxigênio vai estar disponível para você descansar e regenerar durante o relaxamento. Então, inspira colocando o ar nos pulmões, usando toda a extensão dos pulmões. Desde a base até lá no alto, inspirando profunda e amplamente. Coloca todo o ar no pulmão que você conseguir e para soltar também retire completamente. Repita algumas respirações muito profundas. Esteja presente, desfrutando agora. Busque o prazer na respiração. Agora você vai passar a fazer a sua exalação, ou seja, quando você solta o ar, bem devagar. Coloca ar nos pulmões normalmente e para soltar, solta bem lentamente. Para isso, você vai fechar um pouquinho a passagem de ar na garganta e deixar pouco ar passar ali. Com isso, a sua exalação, quando você solta o ar, fica mais longa. Faça isso algumas vezes. Permaneça como observador desse processo, contemplando uma respiração muito prazerosa. Muito bem. Mentalize então que uma névoa, como se fosse uma nuvem de cor azul, penetrasse pela planta dos seus pés. Esta névoa tem o poder de relaxar cada músculo por onde passa. Preenche cada um dos dedos dos pés, relaxando um a um. Relaxando planta dos pés, calcanhares, tornozelos, tingindo os pés de azul, azul da cor do céu. Ela sobe pelas canelas, panturrilhas, relaxando cada músculo por onde passa. Contorna joelhos, preenche coxas,
relaxando cada músculo. Relaxa glúteos, virilhas, quadril. Agora você sente o quadril, as pernas e os pés completamente relaxados, completamente soltos. Esta névoa sobe então para abdômen, peito, ombros e as costas, desde o alto até lá embaixo. A névoa atinge todo o tronco de azul agora, relaxando e soltando cada músculo. Sinta todo o seu tronco agora completamente solto e entregue ao descanso. Ela contorna ombros, descendo pelos braços, tingindo tudo de azul. Antebraços, chegando às mãos e cada um dos dedos. Sinta ombros e braços completamente soltos. Agora esta névoa azul sobe pelo pescoço, relaxando muito o pescoço, garganta, chegando ao crânio, contornando todo o couro cabeludo, soltando cada centímetro por onde passa, soltando orelhas, soltando testa, sobrancelhas, pálpebras, bochechas, lábios, maxilar e língua dentro da boca. Seu corpo todo agora está completamente entregue ao descanso, completamente solto, como se escorresse de tão relaxado. Traga para a memória agora um dos seus lugares prediletos, onde você viveu momentos incríveis, um lugar especial para você. Como se fosse um filme passando em sua tela mental, você observa as cores deste lugar, os elementos que compõem este lugar, os sons, a temperatura, como está o clima hoje neste lugar, até mesmo o cheiro deste lugar você sente. Então você nota que uma pessoa muito especial para você vem chegando. Você nota ela se aproximando. Ela veio passar alguns momentos com você neste lugar. Observe o sorriso, a expressão, o olhar, o jeito. Você fica muito feliz com esse encontro. Eis que outras pessoas especiais começam a chegar também. Somente as pessoas mais importantes e significativas da sua vida estão se aproximando para passar este momento com você. Não importa se são muitas ou poucas, importa é que elas são muito especiais para você. Observe cada rosto,
cada sorriso, cada expressão, cada palavra, o jeito de cada uma, este jeito que as faz especial, cada uma com o seu. Você se sente completo agora. Vocês passam esses momentos juntos, quase sem perceber que o dia começa a virar noite. Uma noite muito bonita, com o céu repleto de estrelas. E vocês então juntos vão ver o céu estrelado à noite. Você observa esta imensidão e escolhe uma pequena estrela. Esta estrela é especial. Você escolhe ela como sua preferida e permanece contemplando esta beleza. Se agora você vai dormir, simplesmente desligue este vídeo. Se você precisa levantar, inspire profundamente, preparando-se para retornar, injetando ar e energia pela sua respiração. Espreguice como se estivesse acordando de um sono e uma noite muito bem dormida. Boceje, seja criativo neste espreguiçamento para injetar a energia que você precisa para continuar as suas atividades.